So lately, been wondering. Olha, comemorar 100 anos não é para qualquer um, Mayara. Realmente não é para qualquer um, Zezinho. Foi uma data muito especial. A dona Lídia Delato de Lima completou 100 anos e Zezinho Kennedy esteve presente à festa. Olha aí. Bem, hoje quem apaga as velinhas é dona Lídia Deodato de Lima, e Geração Gazeta veio aqui no Esborba para curtir essa festa e para mostrar para você uma festa especial, uma festa de alguém que hoje completa 100 anos. Você é nosso convidado. Cem anos é uma vida. Dona Lídia Deodato de Lima completa hoje 100 anos. Nasci no dia 5 de maio de 1911. Olha, ela lembra que nasceu no dia 5 de maio de 1911. Eu queria que a senhora falasse um pouquinho da sua experiência de vida para as pessoas que estão em casa agora. Como que é viver 100 anos? É quando a gente tem uma família unida, não é? É verdade. É, as filhas que cuidam, minhas filhas cuidam muito de mim. E andei o Brasil todinho no Sesc. A senhora tem 13 filhos, 32 netos e 66 bisnetos, não é isso? É, já tem tataraneto. E já tem tataraneto? Tem, eles vão vir hoje. A senhora viveu em Chapuri, não foi? Foi. Nasceu em Chapuri. Foi, Chapuri. E eu fiquei sabendo que o seu pai... Fez o caixão do... Plácido de Castro. Do Plácido de Castro, né? É. E minha mãe ganhou um rifle do Plácido de Castro. Sua mãe ganhou um rifle do Plácido de Castro? Pra brigar na Revolução. Pra brigar na época da Revolução ainda? O que a senhora lembra dessa época? A nossa casa foi feita com madeira de dentro da cidade. A sua casa foi feita com madeira de dentro da cidade nessa época? Nessa época de 11. Olha, queria agradecer a senhora, desejar... toda a felicidade do mundo para a senhora. Que a senhora viva mais 100 anos. Amém. Tá? Tá bom? Obrigado. Feliz aniversário para a senhora, tá? Just the same. Bem, eu tô aqui com o seu Ildi Viana, pai de Tião Viana e Jorge Viana. Seu Ildi Viana que é amigo da dona Lídia, não é não, seu Ildi? Parceiro de longas jornadas. Tem uma história dos dois, não é isso? Muito longa, muito difícil até de ser dita. Nós saímos de Brasília de pé da cidade para ir para a zona rural lecionar na escola Fontenelle de Castro. Isso era uma caminhada cruel, era no pé, não tinha automóvel, não tinha bicicleta nem motocicleta. Ela já era forte, já, né? Ela já era valente. Muito valente. Seu Ildi, fazendo 100 anos hoje, 100 anos, não é para qualquer um. Queria que o senhor desejasse um feliz aniversário para ela. Lídia, dona Lídia, o meu abraço afetuoso, além daquele que eu já dei ao vivo, e desejando que Deus lhe abençoe e lhe dê mais alguns anos para que a gente continue a lhe abraçar e lhe desejar boa festa. Obrigado, seu Ildi. Boa festa para o senhor. Marcos, como é que é? 100 anos, vendo a avó fazer 100 anos. Zezinho, olha, deu muito trabalho. Deu muito trabalho, mas vale a pena, porque eu conheço a luta da minha avó. Eu sei toda a história dela, eu sei o que ela passou para, na época difícil, para sobreviver com as dificuldades, né? Família humilde e tal, né? E eu, inclusive, eu fui criado por ela. E minha mãe tinha que trabalhar e estudar. Então, ela merece isso e muito mais. Marcos, merece. Deseja um feliz aniversário para a avó aí. Olha, a minha avó, dona Lídia Deodato, uma guerreira, uma que batalhou para que o Acre se tornasse autônomo, independente. Toda a felicidade desse mundo. Obrigado, Marcos. Boa festa. Eu continuo aqui. Olha, comigo aqui está a dona Carmen Portela, que é amiga de infância da dona Lídia. Sim. Hoje é sua amiga fazendo 100 anos. 100 anos. Como que é? É uma vida dentro da outra.
Quando vocês eram mais novas, vocês saíam... Antes de eu me casar, eu conhecia a Lídia. Antes de se casar? Antes de eu me casar, já tenho 84 anos, eu conhecia a Lídia em Brasileia. A Lídia é uma amiga do peito, da infância, e agora, nessa idade linda que ela está, né? E vai chegar a 200. Vai chegar a 200, 100 anos, e eu tô com 84, quero chegar lá. Vai chegar. Nessa... Desejo um feliz aniversário para ela. Olha, Lídia, eu te desejo tudo aquilo que Deus permitiu que tu fosse. Esses 100 anos que tu hoje completa é uma glória para ti e para nós. Porque é viver com Deus, com o espírito de amor e de carinho que ela tem por todos nós. Verdade. Isso sim que é amizade. Amizade bonita e verdadeira. Verdadeira, né? Obrigado. Hein? Nada. Tudo de bom. Doutora Maria José, filha, hoje sua mãe faz 100 anos. O que a senhora está sentindo agora? Ah, estou sentindo uma emoção muito grande, porque é difícil hoje quem tem uma mãe completando 70 anos, né? Forte, né? Forte, é. Que legal. Desejo um feliz aniversário para sua mãe. Então eu quero desejar para minha mãe e para todas as mães que estão aqui, que Deus derrame a bênção e que dê muitos anos de vida, paz e felicidade. Obrigado, doutora Maria José. É isso aí. Driving in my car, driving home for Christmas. Aqui com o doutor Floindo Proeste, presidente da OAB, dona Socorro, a esposa. Floindo, que é amigo da família, 100 anos. Queria que o senhor falasse um pouquinho, 100 anos, ela completando 100 anos hoje. Como eu diria, 100 anos não se comemora todo dia, né? Elas poucas as pessoas que chegam a essa cidade maravilhosa. E a Maria José, a família toda, o Marquinhos, pessoas maravilhosas. Você vê a alegria que essa senhora de 100 anos de idade transpira para todos nós. É um ensinamento tão grande para a gente que emociona a gente. Que nem todos os dias a gente tem essa oportunidade de participar de uma festa tão bonita como essa. Uma festa bonita, né? Bonita. No Socorro, queríamos nós chegarmos aos 100 anos, né? Pois é, isso é um privilégio, né? Uma festa linda dessa, completar 100 anos. Isso não é para todo mundo. É lindo, gente. Isso a gente tem que comemorar mesmo. Verdade. Queria que vocês desejassem um feliz aniversário para ela. Nossa, ah. Que ela seja... Que ela viva outros 100 anos com essa alegria. E a transpira para todos. Quer dizer, é uma alegria tão grande que isso comove a gente. E envolve a gente dessa alegria que ela passa para a gente. Que ela viva outros 100 anos. É, que ela dê exemplos, muitos exemplos aí às pessoas com essa idade que ela chegou, né? Que a gente consiga. Não sei se chegar aos 100, né, pai? Obrigado, casal. Boa festa, hein? Sucesso. Um abração. Obrigado. Sexta-feira, na loja Aires Tavares, aconteceu o tradicional jantar beneficente da ABMCJ, Zezinho. É verdade, Mayara. E as mulheres da carreira jurídica deram um show de beleza. Sexta-feira, às vésperas do Dia das Mães, a ABMCJ, em parceria com a Aires Tavares, promovem um desfile que já é tradicional e que tem sempre uma motivação muito nobre. Estou aqui com a doutora Sárvia Lima, ela que faz parte da Associação das Mulheres de Carreira Jurídica, que é sempre uma delícia participar e estar à frente de um evento como esse, não é, doutora? Tudo bem? Tudo bem, boa noite, é um prazer recebê-los. É, esse desfile já virou uma tradição, né? Já é, acho que já é o sétimo ou oitavo. É, então, todos os anos, a ABMCJ, que é a Associação das Mulheres de Carreira Jurídica, ela realiza esse desfile em homenagem às mães associadas e também às mães carentes, porque toda a renda desse desfile vai ser revertido, né, na confecção de kits para serem levados na maternidade Bárbara Leodora. A ABMCJ sempre atua nesse sentido, né, com essas...
na verdade, não só para confraternizar as mulheres da carreira jurídica, mas, de uma certa forma, poder colaborar com a sociedade também, isso é muito importante. Isso, nós realizamos eventos da área jurídica, palestras, cursos, nós realizamos essa questão do social, da filantropia, que também é inerente, né, à associação, nós realizamos também movimentos sociais, desfiles, mas sempre com o nosso objetivo sempre é a proteção à mulher. Com certeza, e é o momento de virarem modelos também, estarem na passarela, todas belas. Doutora, muito obrigada, sucesso. Muito obrigada a vocês. Iris Tavares, 7 anos comemorados hoje de parceria com a BMCJ, onde ela comemora também o seu aniversário já pelo segundo ou terceiro ano. Calha na mesma data, Iris, como é que é isso? Tudo bem? É muito. Parabéns. Ah, obrigada. É muita felicidade, né? Porque ó, a gente já está caminhando há uma década de parceria e todos os anos, assim, o evento ele vai se fortalecendo. Super tradicional, né, Iris? Então, virou já tradição, então as pessoas já ficam aguardando, esperando. Então, assim, eu quero agradecer a BMCJ, porque me dá de presente de aniversário esse evento maravilhoso que eu me dedico a semana inteira na produção. E de fazer com que todos os pequenininhos, toda a família saia muito contente e se sinta, sabe, top model. O Geração Gazeta vai conferir daqui a pouco na passarela. Iris, parabéns de novo. Muito obrigada por nos receber. Obrigada, amiga. Eu nunca imaginei chegar nesse momento, é 5.0, tá, gente? E assim, maturidade eu acho que é a palavra-chave da vida do ser humano. E não tem problema nenhum em falar a idade. Aliás, a gente tem que assumir porque chegar aos 50 anos como Iris Tavares é um orgulho, né, Iris? É um orgulho. Eu tinha pavor dos 50 anos passado. Hoje eu me orgulho e falo, nossa, eu tô nascendo. Começou agora, tá começando de novo. Obrigada. Verdade, obrigada, Iris. Um beijo. Obrigada a você. E aqui nos bastidores, nos preparativos do desfile de logo mais, eu encontro com o Marco Broso, que hoje está posando, inclusive, de fotógrafo, não é, Marco? Isso, estou tirando fotos, desfilando, ajudando na produção. A Iris é uma querida, né? Uma grande amiga. Aniversário dela. Aniversariante. Iris, ela sabe que eu amo ela, amo muito mesmo. Ela influenciou muito no que eu sou hoje profissionalmente e pessoalmente também, porque a história de vida dela é impressionante, né? Então... eu gosto muito, ela é muito querida e eu não podia faltar hoje, claro. Com certeza. E esse clima de bastidor, de preparação, que também é super gostoso. Né? Eu acho que o melhor é isso daqui, né? Todo mundo se falando, eu tô tirando fotos de todo mundo que também tá participando, você fazendo as filmagens, o nervosismo de alguns e tal. Isso é muito legal. E esse clima de amizade, acima de tudo, né? Todo mundo aqui muito amigo, muito querido. Pela Iris, né, também. Além de tudo, ainda tem essa parceria que foi perfeita para ajudar pessoas que precisam, através da moda, através da sociedade ajudando mesmo, investindo. Isso eu acho isso magnífico. Magnífico, então. Bom te ver, Marco. Obrigado. Bom te ver também. Sucesso. Aí, obrigado por ter ficado com a gente até agora, mas infelizmente acabou o programa, Yara. Pois é, mais um Geração Gazeta chega ao fim, só que não fica triste, porque semana que vem o nosso encontro já está marcado. Logo após o Gazeta em Manchete, a gente vai estar aqui esperando por você. E a gente promete que vai estar sensacional o programa da semana que vem, hein? Olha, se você tem alguma sugestão a nos dar, mande para o e-mail que está aparecendo na sua tela agora. Perdeu algum detalhe do programa e quer rever, você já sabe. Acesse www.agazeta.net. Esse cenário que você está vendo agora é da Decore Design. E os acessórios Gold Skill da empresária Márcia Baima e visto roupas da loja Zinger e Menta Pimenta. Você sabe, né? A gente esbarra numa noite dessa qualquer. Um beijo para você, uma ótima semana, até segunda que vem. Tchau, tchau. É isso aí, valeu, hein?